bem com vocês? Aqui é o Dutra e dessa vez estamos aqui para mais um vídeo. E dessa vez eu estou trazendo um vídeo de motocross. Eu nunca joguei, vai ser a primeira vez que eu vou jogar com vocês. Então bora lá aqui, entrando. Eu apertei dos primeiros botões, vocês viram? Eu não sei onde é. Peraí. Deu uma bugada aqui. Aí, voltou. Galera, dá pra perceber que o vídeo não, o jogo, né? O jogo não tem muito gráfico. É um jogo bem normal, né? Bem simples. Dá pra se divertir. Nossa, eu sou muito ruim. O jogo é bem simples, dá pra jogar um pouquinho. Olha lá. Bem aqui do resetador. Não, a pessoa perde.
Pode estar reto. Ele tá, o boneco ele tava de lado. Nossa, muito ruim o jogo. Dá pra jogar, mas quando vira pro lado, fica muito ruim de jogar. Tá travando muito. Vai deixando o like aí, galera. Fortalecendo aí o canal. Que é nóis. Nem para. Olha pra aí. Botando de ré. Deixa eu parar aqui, se eu conseguir. Então, galera, foi isso. Se vocês gostaram do vídeo, valeu, falou e até a próxima. Fui!